Bom dia, senhor Mauro. Bom dia, Chico. O homem que ressuscitou duas vezes, né? Rapaz, não sei, olha. Eu ressuscitei, eu acho que eu já morri umas oito, né? Oito? Que eu conheço é duas só. Não, Tudo mas bom? bom, graças a Deus, você. Também. Não é que você não sabe tudo ainda. Não sei, por isso que eu vim aqui pra você contar, né? Você contar como é que... Você não tá filmando, né? Claro que eu tô filmando, Ô, rapaz. A tia da câmera só, manhã. a câmera só cara aqui, como que eu não tô filmando? Eu quero pegar tudo aqui. Você, ficamos tanto tempo sem ver, agora você tem muita coisa pra Pois contar. é, cara. E esse leite aí, eu pensei que era você que tava tirando? Não. Não tá dando ainda. Não tá dando. Larga a mão, você é tonto, faz tempo, deixa sair. Mas você tá melhor, né, cara? Graças Nossa, a a Deus, última cara. vez que eu vi, você tava na cadeira de roda. Então, mas. Você tá conseguindo andar sozinho? Já não sabia. Oh, beleza. Levantei porque a perna tá dormindo. Tá. É, ficar muito parado, né? Aí depois não ando mais. Não, você tá falando direitinho, você tá Você no. quer sentar ali na varanda? Não, eu quero ver esse negócio de leite aí, primeiro o Fica leite. Senão acaba. à vontade ali. Só que eu não trouxe Nescau. Eu tenho. Não, não, eu já vim de café tomado Eu já. só preciso lavar as canecas. Foi 40 dias que não tem empregado aqui em casa, cara. Aí, o homem não lava nada, né? Não. E E como é que. eu como não só, não deixei fazer nada. Eita, mas você fica sozinho aí? Sozinho, eu e Deus e o cachorro só. Oh, meu Deus. Mas quem que é esse povo aqui que tá tirando leite Eu pra você? Vanderlei e o Luiz, filho do João Luiz. Cê, é o filho do João Luiz? É. Será que eles deixam filmar? Vamos lá. Ô, Ney, pode filmar aí, Pode pode. filmar vocês? Pode. Esqueci de passar perfume, só cedo. Ah, mas o cheiro de bosta de vaca é mais gostoso. Bom dia, bom dia. Vocês ajudam o Mauro ou o gado é seus aí? O gado é meu, a renda do Mauro. Ah, vocês arrendam dele. É. Tirando. E o que que vocês fazem com o leite? Vai pra cooperativa. Cooperativa, tudo? É. A vida inteira eu escutei o povo falar assim, ah, a cooperativa paga muito pouco. É. Por que que vocês mandam pra lá? Não, é o único lugar que tem, né? É, aí compra tudo, né, de uma É. vez. Só que não é São José, não, é Minas. Jura? É, eu mando pra Minas. Cooperativa de Minas? É. Legal. O seu gado é girolando? É, misturado. Misturado, né? Diz que é o melhor pra cá, né? É, Tem mais melhor. rústico e produz bastante, né? Você aguenta mais os recursos aqui, né? Como que é o nome seu? Vanderlei? Vanderlei. Isso. E o seu? É Luiz? Luiz. Você é filho do seu João? Seu João Luiz? É só. Que eu filmei seu pai já, né? É, já. É. Vocês são sócios aqui do. É, eu mexo junto com ele, né? Junto com ele. É. Legal. O que que vocês dão de comida pro gado aqui, para as vacas? Que é polpa de laranja. Polpa e laranja. É. Só tem polpa aqui então no Só polpa. coxo? É, só polpa. E capineira nada? Não, é só pasta. Só pasto. É. Legal. Quanto que tem de pasto aqui, mais ou menos? Quando dá, né? Dá, acho que uns quatro. Não dá, né? Cinco arqueiros, uns cinco arqueiros. Cinco arqueiros. É. E cabe mais ou menos quantas vacas assim Aqui tá com para dar? umas 15 vacas, 12. Mas mesmo agora na seca? Na seca aí vai é menos, né? É, vai tirar um pouquinho, né? É. Os bezerros vocês fazem o quê? Vende logo ou espera criar É, aqui? não, e já desmama e já vende, né? Já vende, já, É. né? Porque se ficar mamando muito dá prejuízo. Não é, a turma fica doido pra comprar bezerro, né? Ah, é? Mas por quê? Pra criar? Pra criar. Ah, olha só, que interessante. Bezerro, antes de mamar, a turma já tá querendo. Sei. E vocês fazem o quê de outro trabalho aqui? Que eu acho que vocês não são, não lidam só com isso não, né? Não. É. Eu saio daqui e já vou roçar pasto pra turma, né? Vai roçar? É, com roçadeira. Com roçadeira. Tá. Mas hoje em dia dá pra roçar qualquer pasto com roçadeira, né? Qualquer pasto. Não tem mais essa de gancho, mas Não não. tem mais gancho, é coisa do passado, né? É. Tá Qualquer bom. lugar vai meter a roçadeira, vai roçando tudo. E o Vanderlei faz o quê? Fora daqui. Sai daqui, mexo com gado mesmo, compro, vendo. Ah, tá. Você tem É. caminhão ou não? Não tem, mas não tá funcionando agora. Sei. É. Compra e venda. Compre e venda, é. Legal. Tem uma lojinha de ração. Ah, você tem lojinha? Tem. A sua ali na subidinha, aquela sua? Isso. Ah, Tem sim. ali, tem em casa um pouquinho. É, faz de tudo um pouquinho, né? É, tem que se virar, né? É. Beleza. E como é que vocês pagam a renda aqui? Em dinheiro ou é em leite? Dinheiro. Dinheiro mesmo, É, né? dinheiro. Legal. E compensa, né? É, não é aquele negócio que você faz que você gosta também, não é que dá aquele lucro, né? Mas é uma coisa que você gosta, né? É. É isso Então, aí, vale a pena fazer é. porque a gente tem. E manda cuidar pra sobreviver, né? Tá certo. E por que vocês nunca pensaram em fazer queijo? É muito trabalho? O queijo, o problema do queijo que o bicho, tem a época, né? Quando o azeite faltando, todo mundo quer.
E a hora que sobra, daí não tem como, né? Tá certo. E o leite, pelo menos, todo dia... É, e também o queijo você tem que vender depois, né? É, você tem que vender. E hoje, praticamente, você já nem pode tá vendendo, né? Já tá... Ih, os caras estão proibindo tudo, já né? Já tá proibindo tudo, né? O que você acha disso? Então, é complicado, né? Eu também acho bem complicado. Aí o pessoal da roça já fica todo espremido, não pode fazer uma coisa, não pode fazer outra, né? E se fizer, tem que ser bar do pano, né? Chato isso, e né? E quando você vai, você planta, quando não é a fiscalização, é o porco que está destruindo. Uhum. E esse esterco, vocês fazem o que com ele? Não, sempre aproveita. É, porque não tem capineira, né? É, não tem capineira. Mas aí que alguém vem aqui e compra, não, vocês nessa dão? Nessa época não tem, na época da chuva, só na época da seca, né? Na seca, aí a gente vende. Vocês vendem? Vocês ensacam e vendem? Ensaca e vende. Tá bom. Eu não quero atrapalhar muito vocês aí, não. Mas vocês querendo falar outro dia, contar como é que é a sua vida também, não sei, você é nascido aqui? Sou. É? Nascido aqui. Então, se quiser contar a sua vida também, você conhece os vídeos já, né? Conheço. Já viu, né? Já. Então, nós, só chamar nós que nós... Entendi. Tá bom? Tá bom. Tá, joia. Bom serviço aí. Tá, obrigado. Igualmente. Conversar com uma hora. Falou. Se quiser até filmar as vacas do lado. Ah, vamos filmar as vacas um pouquinho, né? Boa ideia. Eu tô fugindo, não sei porquê. Pode entrar aí? Pode. Aí eu vou soltando eles e eles vão passando aqui do lado. Você já terminou o leite? Já. Hoje cheguei na hora, então. Elas estão meio ressabiadas, né? Tá estranhando, né? Pega a beira. Você tem câmera fria aqui, não? Eu tenho um tanque em casa. Ah, você leva pra sua casa? Eu levo em casa. Aí você acumula uns dois, três dias, não? Segunda, quarta e sexta. Ah, segunda, quarta e sexta. É. Então hoje vai pegar só a segunda, né? Vou pegar só a segunda, pegou ontem. E você vai até onde pra mexer, pra comprar e vender gado? Até onde precisar, não? É, onde precisar. Por aqui. Se tiver no Mato Grosso, você vai lá buscar, não? Ontem mesmo eu comprei lá em Joanópolis. Aonde? Joanópolis. Joanópolis. Ah, mas Joanópolis aqui pertinho, né? É, pertinho, né? É. Mas se for longe, você vai lá ver. Vai, a gente vai. O pessoal tava falando que tava vendendo pela internet, já os caras mandam foto, mandam vídeo. É, eles mandam foto, né? É. E daí você vende, o pessoal vende fora, leva subsídio mesmo que a gente compra, vai quase tudo pra fora, né? Sei. Pra fora que você fala, vão mais longe, onde que é? Ah, vai pra todo quanto é lugar. Todo canto. É, todo canto. Que legal, cara. A internet ajudou vocês, então. É, ajuda, né? WhatsApp. É. Legal. Beleza. Então agora você vai levar o leite e botar no tanque? É, levar e guardar e ir para o outro lado. Vai para o outro lado? É. O que você vai fazer agora, curiosidade? Não, vou entregar os bezerros que eu já vendi ontem, né? Ah, vai entregar o que vai vender ontem. Eu comprei ontem e já vendi. Nossa! A sua vida não para, né? Não para, é corrida, né? É. É bom, né? É. Eu passo o tempo rápido, Eu acho que se eu tivesse por esse lado de roça também, talvez uma profissão para mim era isso aí. É. Porque eu não gosto de ficar parado, não. É uma coisa fácil de... Não, não é fácil de mexer, é difícil. É, mas né? Tem comércio, né? Mas e sossegado, né? É. Então é isso. Agora, também tem que ser esperto nessas horas, né? Tem que ser. O cara tem que conhecer o que tá comprando, nossa, né? Nossa, veja, tem que ser. É complicado. É, porque pra enrolar não é difícil. E tá muito caro as coisas, o gado pra comprar também, né? É. A margem de lucro tá baixa agora, será? Então, se você quiser trabalhar bastante, você tem que ganhar pouco, né? Sim. Senão não consegue... Vender barato, fazer né? Fazer o giro, Você é nascido onde, Vanderlei? Nascido aqui em São Francisco. Aqui em São Francisco? É, nasci lá no Olho Pardo. No Olho Pardo? É. Mas então você é família de roça e você viu essas coisas desde criança, então? Fui criado nisso. Então você é normal, não tem quem te enrole, não. É. Aí tá bom. É. Falou então, Vanderlei. Tá bom, obrigado. Bom dia pra você, até qualquer hora. Tchau, Luiz. Tchau. Bom dia pra você. Obrigado. Boa roçada, né? Você vai roçar? Hoje não. Hoje não. Não, hoje eu vou lá em manter o pai. Falou. Dá um abraço no pai. Tá bom. Aí, Sérgio, por onde que eu entro? Ah, o Chico, pode vir direto aqui. Ah, tá aí? Eu tô olhando o fogo aqui. Ah, você tem a cozinha aí fora? Tem. Ô, Mauro, sempre que eu lembro do seu, eu lembro das abóboras, aquelas abóboras branconas que você me deu, lembra? Aham. Eita. Eu lembro que você falou assim, ah, joguei a semente, aí nasceu. Onde nasceu o pé ali. Então, tô vendo. Ah, mas agora nós estamos falando uma coisa boa. Aí, fogão de lenha. Vai dizer que você acendeu só pra mim. Não, né?
Exclusividade. Ah, só falei, pra fazer cena, né? Eu falei, se ele não vier, ele vai pagar toda a lenha que eu tô gastando aqui. Eu aceito todo dia, Chico. Ô, Mauro, mas que felicidade ver você assim, viu, rapaz? Puxa Graças vida. Graças a Deus, cara. Nossa, puxa vida. Preciso falar pra você. Eu fico até emocionado, porque eu, então, na cara, situação que eu vi você, eu falei assim, que dó dele, né? Faz 40 dias que eu perdi usar a fralda. 40 dias que você parou? Do segurar o xixi, né? Sei, sei. Que legal, cara. Agora, ontem, fui até em Eugênio de Melo. Uh-huh. Um amigo meu foi pra lá, falou, Mauro, quer ir comigo? Vamos embora. Foi gostoso pra caramba. Paramos umas 3 vezes na estrada pra me fazer xixi. É. Gostou de mijar no mato. Você tá renascendo, né, Mauro? É uma criança que escapa do carrinho de bebê, sabe? Sei, sei. E agora tô trabalhando metendo pau aí pra você ver. Que é isso aqui? É casca de mandioca. Tô vendendo mandioca palitada. Você tá vendendo mandioca palitada? Já tem aí pra vender? Tem. Opa, então nós já queremos levar já. Mas cuidado com a sujeira, que não vai ter. Tá muito sujo aqui dentro. Vou mostrar pra você. Mas... quem tava cuidando do você era a Lúcia, né? É. E agora você tá sozinho? Agora eu tô sozinho. Ô, rapaz, mas você precisa arrumar uma mulher, um ajudante, né? Aqui, ó, isso aqui pra nós mexer hoje. Isso aí é pra lidar? É. Quem, nós? Quem que é? Ah, tem umas pessoas que vêm depois me ajudar, sabe? Ah, tá. Aqui, pode filmar aqui. Isso aqui é o que você tá vendendo? É. Ó, já beleza. Prontinho pra fritar, sabe? Quem que compra seus assim, é? Ah, eu tô vendendo, vou entregar um pouco hoje. Mas é em restaurante, assim? É. É restaurante. E vende particular também. Vende particular. Mas então pode dar seu número? Pode. Pode? Pode. Então você vai ficar, passar metade do dia no celular agora, viu? Eu vou escrever o seu número aqui embaixo, cara. Então, mas você me ajuda a atender também por telefone, que a minha internet é uma porcaria, sabe? Ah, é? É. Tem dia que eu fico o dia inteiro sem sinal. Sei. Aí você... né, fala um bem bolado, Mauro, eu vendi tanto. Não, eu não consigo, Mauro. Não, por exemplo, você conseguir, né? É, não, mas as pessoas... elas vão ligar pra você mesmo. Pode ser. Eu não consigo fazer esse meio de campo, não, cara. Mas eu quero ver essa limpeza da mandioca aí, como que é. Não, daqui a pouco a turma chega, você vai ver, é gostoso, cara. Vou sentar lá fora? Vamos. Fica esse barulho de freezer aí. Quem que é a turminha que ajuda você, mano? É meu primo e o mais um rapaz lá de São Francisco, só que esses caras acordam à tarde, eu costumo levantar cedo, sabe? Daí eu fico meio... hoje é pra chegar a mulher pra limpar aqui também. Aham. Tem pra dar conta aqui, mano? Ih, Lúcio, acho que não tem, não. Poxa, desculpa, nós estamos fazendo uma manutenção. Não. Tá, nós filmamos o que tá acontecendo. Enquanto vocês arrumam, eu vou... ele tá vazando a água sem parar, cara. Ah, mas aqui é água de mina, né? É, mas é ruim, né? Como que é ruim? É bom, rapaz, tem que falar que é bom. É ruim porque molha tudo onde não pode aqui pra baixo. Ah, tá, encharca. Encharca. Tá. É, por ser de mina é muito boa. Mas vem cá, eu vou contar um pouquinho de história pra você aqui. Vamos sentar aí. Eu vou mostrar pra você a minha fisioterapia. Ah, é? Fisioterapia? Ô, Chico, você vê como que é as coisas? Oi. Eu nem, não andar nem na varanda aqui. Eu tenho uma cadeira de roda, vou mostrar pra você que eu andava com ela aqui, né? Pra mim sair do fogão, vir aqui, eu tinha que vir na cadeira de roda. E você vinha mesmo? Vinha. Mas você já tava sozinho com a cadeira de roda ou não, né? Já. E esse moço aí, como que chama? Beco. Ele é cego. Ele é cego? É. E rapaz, mas tem uma protege de um tanto, cara. Aham. Uh-huh. Quando ele não gosta da pessoa, ele percebe, sabe? Ele percebe logo. Ele vai fazer mal pra mim. Ah. Ele chega a chorar de bravo que fica. Aham. Uh-huh. O Neco. Beco. É Beco? É Beco. É Beco. Amigo, Beco. Ele é de não, boa. Eu já gostei dele logo de cara, assim, logo que eu cheguei. Ele gostou do seu também. A energia a gente percebe, né? Percebe. Então... o que você quer mostrar a sua físio? Eu como sou muito devoto na senhora, precedeu minha vida a ela. Eu lembro isso, você sempre falando. É. Aí eu comecei, olha lá, vou entrar meu raço lá no chão, lá, de ficar ali. Ah, é ali aquela cadeirinha. É, aí eu piso aí, então eu não vim até aqui. Sei. Porque a cadeira não andava aqui. Aham. Uh-huh. Aí eu comecei a vir aqui, ficar sentado, eu fico o tempo todo aqui, as garrafinhas de água aí. E aqui eu comecei a fazer isso aqui, ó. Eu não consegui, hoje é a primeira vez que eu tô fazendo. A perna tá mexendo, né? Que legal!
E tá frio, tá doendo um pouquinho, mas eu não desisto, eu vou fazer. Então sua fisioterapeuta é Nossa Senhora. Nossa Senhora, tá aqui do meu ladinho. Que legal. E aqui eu vou rezando e vendo o rio correndo ali, ó. E outro exercício que eu não fazia nem na sessão de fisioterapia é esse aqui, ó. Isso tudo é recente? É, de um mês pra cá, mais ou menos. Um mês pra cá. Aí essa perna que não aguentava o peso do corpo, ó. Rapaz, você tem muita força de vontade, viu, Mauro? Ah, isso dói, cara. É. Dói, ele dá risada. É aqui que é o lugarzinho que você fica, então? É aqui que eu fico, ó. Então aqui que nós podemos conversar, né? Não, pode, é um bom lugar aqui. Quer pegar uma cadeira pra você sentar aqui? Não, aqui tá bom, sabe por quê? Porque aparece o Cê e aparece a Santa. Olha, lá no... gostoso, cara. Aparece os dois, ó. Não, não sei se dá pra você enxergar aí, ó. Aparece os dois, ó. Olha que lindo. Tá vendo? É. Ficou bonito. Aí, Mauro, conta aí, começa a contar da sua vida. Nós nunca contamos sua vida, né? Não. Não falamos onde você nasceu, como que era. Vamos desde o começo mesmo? Vamos lá. Eu nasci atrás desse morro ali, ó. Atrás desse morrão, hein? É, eu gostava de vir tomar sol primeiro ali, porque eu tinha que vir, o pai fazia vir buscar vaca pra tirar leite ali. É. Eu era um dos primeiros a chegar ali. Pra esquentar já. Pra esquentar, chegar ali, tocar, levar as vacas pra tirar leite, morar na cachoeira, né? Mas você subia até aqui em cima? É, vinha buscar vaca todo dia pro pai pra tirar leite lá. Vocês tiravam só leite ou plantavam também? É, plantado, eu comecei a plantar muito aqui, depois o pai comprou aqui, né? Ah, tá. Por uma hora dessa, já tá levando as vacas tudo embora lá. Você tinha calçado ou andava descalço? Descalço. Descalço. E calça curta ainda. Calça curta. Andando no sapezeiro, sabe aqueles pinhos de sapé? Unha no pé, não tinha de tanto tropeçar. De tanto tropecar. Se ele quiser parar, qualquer hora pode parar, viu? Não tem problema não, não atrapalha não. É. Ô Mauro, a turma fala muito que, assim, gostava de ficar no lugar que a vaca dela deitada, isso, que era quentinho, né? Ela, o mijo. E quando ela cagava, ele corria. Quando ela cagava, eu pensei, não, sai que a fumacinha no mão dos dedos. É. Então, com 11 anos de idade, eu comecei a tropiar, né? Trabalhar com tropa, pegar a milha aqui e levar para todo mundo óleo pardo, Santa Cruz. Mas a tropinha era sua? É, nós prestávamos os vizinhos, burro, né? Ah, é? É, fazia uma troca. Aí, por exemplo, amanhã vamos usar a tropa do tio. Ia lá e pegava 4, 5 burros. Eu cheguei a trabalhar com 16 burros por dia. Aham. Uhum. Dá 3 jardas todo dia aqui lá. E não tinha estrada aqui, era só trilhos, né? Quantos anos você tem, Mauro? Eu tenho 59. Nossa, mas quando você era criança não tinha estrada aqui? Não. Essa estrada que foi o meu pai que fez, nós que uma boa parte fizemos com boi de caça, né? Essa estrada que liga lá na da estrada de Joanópolis, né? Isso. Aí, a minha vida foi tropear, a coisa que eu mais gostei de fazer, né? Quantos anos você tinha? Eu tinha 12 anos por aí. 12 anos? A partir, de 12 anos. Mas você não ficava com os 16 burros sozinho pra tropear? Eu mais dois. Mais dois. Molecão também. Mais um molecão de 16, 17. Por era primo, primo, amigo? Primo. Às vezes o tio ia junto também. Ah. Rodava burro pros morros aí, nesse corria, tinha que arrastar burro pro rabo. Rodava burro? Rodou lá em cima, morreu um. Mas por quê? Porque... rodou com o cargueiro, sabe? Ah, pro pesado. É. Putz. Não fui eu que rodei, não foi outro. Foi você, né? É. Mas vocês transportavam o que que era? Só milho? Milho. Milho. Abóbora, às vezes? Milho, muita abóbora e arroz. Meu pai tinha uma máquina de beneficiar arroz ali, né? Ah, seu pai tinha uma máquina aqui? Tinha. Mas aqui na propriedade? Ali na cachoeira mesmo. Aqui na cachoeira? É. A turma então trazia arroz pra ele? Trazia, nós produzia, que levava lá. O pai já vendia limpinho, né? Aham. Aí quando abriu a estrada, fizemos com boi de carro, primeiro acertamos os trilhos, depois o pai arrumou a máquina esteira, fez a estrada. Aí eu comecei a puxar com carro de boi, né? Ah, é? Aí de tropeiro virei carreiro. Nossa, Mauro, você já fez tudo isso? Quem diria, né? De tropeiro virei carreiro, graças a Deus e a Nossa Senhora, por cima, eu já vivi tudo isso, cara. Aham. Tem muita honra de falar isso. E o carro de boi era seu ou não era? Era do pai. Era do pai. É. O pai já tinha esse carro? Já tinha. Os bois também eram dele. Depois eu comecei a montar a boiadinha minha, né? Sei. Pegava, meu pai tinha muito boi de corte, eu pegava o boi e ia amansando. Pegava ele mais novo, no novilho? Isso. É. Ou eu comprava boi chucro dos outros e amansava, depois vendia manso já. Sei. Eu chegava a comprar 2 boizinhos, por exemplo, por R$1.000 naquele tempo. Aham.
Depois de manso, certinho, puxando o carro, eu vendi por 3 mil. Aí eu voltava a comprar outro lote. Uhum. Mas era muito gostoso, eu trabalhava pra caramba, sabe? Mas, ô Mauro, o pai, normalmente, ele transportava o que no carro de boi? Era o milho, essa barca era tudo arroz. Milho, arroz, abóbora. Vocês transportavam pro paiol seus? É. Levava pro paiol o arroz e ia pra máquina. Ia pra máquina. Lá na minha mãe, meu pai, eu também, junto, criava muita galinha, muito porco, sabe? Aí eu inventei treinar boi pro rodeio. Ah, é? Fiz um tipo um rodeinho ali na frente, onde é da Cristina, agora ali tá toda tá, trabalho o dia inteiro na enxada, que chegava tarde e montar em boi. Nossa. Esse aí eu já tava com 16 anos. Aham. Uhum. Botei até uns 20, mais ou menos. Quantos irmãos vocês são, Mauro? 8. Mas que número que você é dos irmãos? Ó, nós somos 5 homens, eu sou... Eu... Mas você não é dos no mais velho, não? Não, eu sou no meio. No meio. No meio. Lá no meio. É. Abaixo de mim tem mais 2 homens. E os seus irmãos, tudo ajudando o pai? Tudo ajudando. Mulher, homem, tudo? Tudo. Tudo junto, tudo em casa. Tudo em casa. Era um ninho, sabe? Um ninho? É. Vocês dormiam igual rato, assim? É, igual rato. Brigava pra caramba, apanhava pra arregaçar, porque não tinha jeito, sabe? É. Meu pai ia bater no... Ele tinha que bater tinha em tudo. Tinha que bater em tudo. Não sair de perto do outro. Não, porque se ele bater no sol, o resto ficava tirando sarro, né? Sei. Ele tinha que meter o cacete em todo mundo. Em todo mundo. O pai era bravo, então. O pai batia, rapaz. Ainda bem que ele bateu, porque não é merecido mesmo. É, vocês faziam arte. É, eu fazia. Eu cheguei mais rápido de vácuo na outra pra ver qual tinha mais força. Que nem aquele negócio do trator, né? Lembra quando nós fomos na romaria de trator, né? É. Eu cheguei a fazer vácuo, assim com vácuo, sabe? Deus do céu. Ficava uma patinando pra lá, outra patinando pra cá. Daqui a pouco uma virava, dava um L, um derrubava o outro. Derrubava, e eu pulava pra assim de alegria de ver aquilo. Até que um dia o pai viu... Ah, mas levei um cacete de chicote. Nossa senhora, por isso mal apanhei tanto, cara. Aqui dói até hoje. É. Ah, é no rei mesmo. No chicote, cara. Cabresto. É. Não tinha esse negócio, não. O pai batia, né? Ai, ai, ai. E. Eu nem sei o que você estava contando, que nós já saímos do assunto, né? Eu sei que você estava amansando os boi, depois carro de boi, né? Você falou. É, começou tá no carro de boi. Depois comecei a treinar boi pro rodeio. É. Ganhei dinheiro também. Aí arrumei a namorada lá no Salto Preto. Você vendia os bois? Vendia, treinava aqui, vendia pro rodeio. Uhum. Já tava pulando, né? Uhum. Aí arrumei a namorada no Salto Preto, o irmão dela treinava boi também. Namorei 3 anos com ela. Que lá foi um regaço, bicho. Mulher bonita pra caramba. Regaço? O que é regaço? Como explica aí? O goiano que fala absurdo de bom. Ah, bom de bom. Mas pera um pouquinho, naquele tempo assim, já podia namorar desse jeito assim que já, você tá falando? Já? Já. Ou era vocês que eram mais safadinhos? Não, nós não, bom nós nunca foi, né? Bom nunca foi. Não, mas eu já tinha, né? Nessa época eu tava namorando, eu já tinha, eu já era maior de idade. Ah, já era maior. Já tinha uns 22, 23 anos. Mas aí não era no tempo que não podia nem pegar na mão, né? Seja, esse tempo assim já tava ficar pra trás, né? Ou era e vocês que avançavam o sinal? Não, avançava, porque de acordo que ia liberando aí indo, né? Entendi. Nós fingia de bonzinho pra ganhar. Sei, eu tô vendo. Deve ter uma auréola na sua cabeça aí, viu? Mas e aí, foi 3 anos bom então? Bom demais. Fartura. Daí eu treinava boi aqui, ia lá, ele chega lá e montava também, sabe? E eu montava, tava montando bem pra caramba. Mas fora isso, você trabalhava com outra coisa ou não? Trabalhava, plantava roça aqui. Plantava roça. Mandioca, milho, arroz, feijão, abóbora. Eu plantava tudo aqui. Mas ajudando o pai ou era assim? Ajudando o pai. E o pai dava dinheiro pra vocês, não? Não. Não? Não. Com 22 anos, você fazia o seu com o rodeio, os boi amansados. Isso. É. Na verdade, nós trabalhávamos, quer dizer, não tinha que reclamar, porque não faltava nada, né? Certo. Usar quem merecia, podia usar o carro dele, dava o carro para andar. Se quebrasse uma lanterna, tinha que por outra. Claro, dentro da sua responsabilidade, né? Nós não bebi, né? Fumar, eu fumei a vida inteira. Parou já? É? Você já parou? Não parei nada. Ave, Mauro. Se eu parar de fumar agora, eu morro, velho. É isso que tá mantendo você vivo, é né? Eu que tô mantendo eu vivo. É. Oi? Ih, caramba. Tá sem veda rosca? Se você vier pra cá depois, traga pra mim, pode pegar no depósito, por favor. Eu já tentei usar plástico, mas não é a mesma coisa, não né? Não é, ele solta, né? Isso só é. É. Mas depois você traga pra mim, então, Luiz. E foi em 80, você vê, em 85,
Meu pai comprou uma caminhonete D20, uma caminhonete azul, e eu já dirigia caminhão, sabe? Aí ficou bom. Aí eu fiquei pior, porque eu já era metido, só eu dirigia a caminhonete. Pensa um Mauro vestido de cowboy numa caminhonete D20 nova. Gente. Puxando minha aqui, indo namorar lá no Salto Preto de caminhonete. Você não tem foto desse tempo aí, não? Não, né? Não tem. Será que ninguém, a Lúcia não tem nada? A Lúcia é mais velha que você, mais né? Mais velha. Mas eles não têm, se tiver, jogaram fora também. Eles eram muito enciumados com isso, né? Ah, todo é? Mundo tem ciúme de mim. Mas por que? Você era o queridinho do pai, não? É. O problema é que o pai fala, tem que deixar o Mauro fazer, o Mauro faz. O pai faz. Começou a criar uma crença, entendi. Né? Até hoje eles têm um pouco de raiva de mim. Né? Sei. A raiva é bobo. É. Não que eu queria ser melhor que nunca tentei, nunca fui nem você. É. Né? Mas para os outros irmãos também foi ficando chato. Certo. E eu até, de vez em quando o pai fala, ei, mas se o Mauro estiver aqui, resolvi o problema. Aham. Uhum. Falei, pai, para de falar essas coisas. Para falar, porque é ruim, né? É, vai criando uma treta e aí. É verdade, é. Você tem toda a razão, eu acho isso também. Ô Mauro, mas se você fala muito do seu pai e a mãe? Fala um pouquinho dela. Ei, mãe, rapaz, nossa, mãe, olha, eu tenho certeza que você já está presente aqui agora. Eu tinha uma liberdade com a minha mãe, muito mais com o meu pai, sabe? Porque meu pai, assim, eu nunca consegui dar um abraço ao meu pai, até hoje. E eu tenho meia dúvida de abraçar ele, ele dá uma encolhida, sabe? Sei. É o jeito dele, tem que respeitar, ele foi criado assim, né? E a minha mãe, não, eu pegava, nossa. Desculpa, tá? Minha saudade dela agora. Ela vem, eu tô com as fotos dela, posso mostrar pra você? Ah, vamos ver as fotos dela, sim. Eu chegava assim, tadinha, ela já foi ficando velha, meia tortinha, né? Eu chegava, batia a mão nas costas, ô, Dona Maria, e vira crescer, tá virando uma zó. Ela dá um tal de mim, partiu assado de mim. Aí eu abraçava, ela gostou de beijar a cabecinha dela, ela já tá meio que nem caiu o cabelo em branco. Mas ela gostou demais, ela fala assim, amor, você não cria juízo, meu amor. Mas ela falava de boa. Falava de boa, até pra você ter uma ideia como, da minha liberdade com a minha mãe, que ela tava muito mal lá, sabe, lá em Andeara. E eu conversando com ela um dia, falei, Mauro, eu não vou aguentar, eu vou morrer, amor. Ela não gostava de lá de jeito nenhum, sabe? Ela sabia, né? É. Falei, mãe, morrer todo mundo vai, mas a senhora tá proibida de fazer isso. Ela falou, mãe, fazer o quê, amor? Eu tô muito ruim. É só eu morrendo pra melhorar. Falei, mãe, vou parar de besteira. Aí eu falei, mãe, a senhora não gosta aqui, né? Ela falou, não. Falei, tá bom. E se a senhora morrer? A senhora quer se enterrar aqui em Andeara? Ela falou, não, você vai levar pra se enterrar em São Francisco. Olha. Rapaz do céu. Falei, mãe, não me comprometa com isso. Isso foi em 2014, dezembro de 2014. Dia 13 de agosto de 2015, ela morreu. Aí eu tinha que correr atrás de tudo. Falei, gente do céu, e agora tem que trazer a mãe, eu prometi pra ela, cara. E ela tá sepultada aqui no cemitério. Aqui no cemitério de São Francisco. Rapaz do céu. Mas eu não sei se foi o dever cumprido. Na hora de fechar o caixão dela, Chico, eu dei um beijo nela, ela já tinha morrido um dia antes. Foi o beijo mais quente que eu já senti na minha vida. Olha só. Eu senti um alívio tão grande que eu coloquei a mãe no túmulo, como se nada tivesse acontecendo. Meu irmão desmaiou do meu lado, peguei meu irmão no colo, com o braço só assim, sabe? Mas ficou uma coisa tão boa em mim, cara. Olha só. E às vezes eu até choro de saudade dela, né? Aham. Uhum. Mas não que ficou alguma treta. Sei, mas você chorou, será que era do dever cumprido? Será que era missão, assim, nossa? Alívio, fiz o que tinha que ter feito, sabe? Aham. Uhum. E naquele beijo eu senti assim. Fica em paz, fica, eu tô indo em paz também, eu senti isso. Você sentiu e eu tenho que ela... até agora isso. Que bonito, Mauro. Que lindo. É bom demais, eu senti isso, cara. Que bom. É muito bom, nossa senhora. Mas o pai tá vivão, hein? O pai tá firme. Tá firme. Firme. O pai tem umas histórias engraçadas dele também. O pai também. Tem. Quem gosta de contar umas histórias do pai é o Nardo, né? E eu não posso falar, se o pai souber que eu falei isso pra ele, ele matei. O Nardo de ver que contar as histórias do pai pra mim, que eu já sabia, né? Ah. Aí nós dois chorando na risada. Uma vez que o pai ficou bêbado, né? Eu lembro mais ou menos isso. Enganaram o pai com bebida, o pai chegou bêbado em casa, porque ele era muito moralista, né? Como que enganaram ele com bebida? É,
começaram, ele não bebia nada. É. Aí foram misturando para as pingas. Devagarzinho. É. Daqui a pouco o pai ficou bildo, cara. Chegou em casa bildando de tudo. O Nardo conta essa história pra você direitinho. É. E, mas... Ah, o pai é o jeitão dele. Eu tenho muito orgulho dele, sabe? Uhum. Muito. Você vê que ele e a mamãe conseguiram, era tudo dono da cachoeira, disso aqui, tudo. Ter lá fazendo lenha de área hoje. Deixa o sítio, tá tudo bem. Quer dizer, tá tudo entretando, né? Porque é, aquele... mas ele deixou vocês... Deixou. Com uma e boa deixou, situação, tá, né? E deixou assim o caráter. Ó, se você quer ser macho, tem que ser assim. Também não precisa ser tão cruel como eu fui, né? Então aí já ameniza um pouco. Nem tanto. É, eu não sou com meus filhos como ele foi comigo. É, os tempos são outros, né, Mauro? Que se eu for criar meu filho de que meu pai me criou, eu fico sem nenhum... É capaz até da como fala... Aí as mulheres põem na cadeia. É, ó, a lei vai atrás de você, né? É. Porque hoje não pode nem bater na criança, não, né? Não, coitado. Ô Mauro, e a casa dos seis? Que jeito que era? Eu sempre pergunto da casa. A casa nossa, Chico, hoje é a casa do que mora o Bianor. É totalmente diferente, era uma casona comprida, assim, tinha um pomar pro lado de baixo. Uhum. Então você ia, subia, chegava, passou o Dito Roque ali, começando a subir à esquerda, tinha um morrinho para chegar assim. Do lado direito era a máquina de arroz, subindo, do lado direito também tinha um mangueiro, tinha leite, tinha um embarcador para embarcar boi. Aí você chegava, tinha uma areazinha pequenininha, segundo em burim. Meu pai ficava sentado na cadeira com um cigarrão na boca, sentado. Aí eu aprendi a fumar com ele. É. E ficava sentado na cadeira, tinha uma casinha de guardar essas coisas de frente, sabe? Mas era muito bom ali. Mas e a casa era de quê? Tijolo? Tijolo. Coberto. Essa, a última de tijolo. Mas de primeiro? A princípio era de pau-pique. Aquele soalho, cada bem alto de soalho, vinha andar muito cigano por ali. Às vezes cigano ia dormir embaixo do soalho, né? Quase morri de medo, cara. É mesmo? É. Cigano usava a vara pra soltar cavalo, sabe? Sei. E... eles pediam? Pedia nada. Quando você via, já tinha... Quando você via, já tava lá. Aquele povo tudo arrastando, tipo, cobertor nas costas, entrando dentro do bar do soalho, sabe? Sei. Que era muito frio, uh-huh. Tinha que entrar pra esconder lá. Mas e aí eles pediam comida também? Pedia. Pedia. Pedia, quando pedia. Quando era, pedia, né? Quando não pedia, já roubava. Senão já pegava lá. Ia lá na despensa, entrava na cozinha, a gente já tinha medo, começava a recorrer, né? Entrava na cozinha? Entrava. Ficava olhando a mãe mexer aqueles tachão de comida, que era muito porco, essas coisas, né? Aham. Uhum. Mãe fazia. Rapaz, tinha que repartir coisas na boa, senão era pior. Senão era pior. É. Mas não tinha uma história lá? Que os adultos falavam para vocês, assim, ó, toma cuidado que eles carregam vocês junto lá. Falava isso. Nós falávamos pra você entrar até de baracama. De medo. De medo. Ah, o medo era disso, então, deles carregar vocês. Eu era muito atentado, desde molequinho, muito moleque, eu costumei andar com meu pai negociante, sabe? Eu ficava observando o pai, que jeito comprava uma galinha, como ele comprava uma vaca, eu andava só na garupa do cavalo dele. Sei. E chegava em casa, eu pegava outro cavalo, saía. Às vezes o negócio que o pai tinha começado, eu voltava e terminava. Eu chegava, depois no dia o pai me dava um couro. Você fazia isso? Fazia. Eu tava na garupa, né? Eu ensino o crédito dele e eu lavava os olhos. Sim. Ali pro óleo par da fora, era tudo meio com o padre do pai, que era tudo o pai do Vanderlei, do Zé Francisco. Você tinha o quê? 10? Ah, eu já tinha uns 14 anos. 14 anos. É. Mas você ia na garupa do pai, né? Na garupa. Por que você não tinha um cavalo seu? Ou burro? Ah, eu até tinha, mas eu gostava de andar mais com ele, sabe? Ah, tá. E daí eu queria pegar o fio da meada dele. Tá, não queria perder. Era mais seguro pra mim, né? Entendi. Eu ia com ele pra conhecer o território. Aham. Uh-huh. Daí eu voltava, eu tinha um cavalinho baio. Eu já tinha um cavalinho nessa época. A real, o cavalinho, o pai ficava de olho. Onde você vai, irmão? Ah, vou dar uma mortinha nesse cavalo, tá muito vadio. Montar no cavalo, fazia o mesmo caminho que eu tinha feito. O Zé Francisco lá em cima. É. Criava muito galinha caipira, rapaz. E tinha o Zé Pedro, que tinha uma fazenda que morava no Jardim Paulista. O pai juntava frango e caipira para eles, eles vinham buscar toda semana. E eu sabia, por quando o pai vendia para o Zé Pedro, sabia que jeito comprava, o pai amaciava lá com o Zé Francisco, que eu voltava no cavalo lá. Falava, seu Zé, quantos frangos o senhor teve vender o pai, vai vender o pai? Meu? Ah, Mauro, teu pai falou que se desse tempo ele ia pegar 10. Falava, eu vim buscar. Só que depois paga, não tem problema? Ah não, mas teu pai é verdade, eu pegava os 10 frangos, pendurava os 5 de cada lado no cavalinho e vinha embora. Chegava em casa e colocava os frangos no galinheiro lá.
O padrão essas galinhas, ó, eu peguei lá do Zé Francisco, eu posso falar pra você pra vir buscar. Eu não mandei, sei lá, moleque, sem vergonha. Aí ele já vinha querer. Mas você não tava ajudando ele, né? Tá, mas ele não queria que eu fizesse, né? Não queria, por que será? Porque eu tava atravessando a frente dele, né? Ah. Aí ele queria brigar comigo, a mãe não deixava, deixa no ar. Tadinho da mãe. Deixa o Mauro ganhar o dinheirinho dele. Ah, tá ficando esperto demais, eu lembro disso. Esperto demais. Só que eu não proibi ninguém de vender pra mim, sabe? É, ele tá ficando esperto, mas por quê? Por causa do professor, né? É, ué. Aí ele invocou e disse, não, eu tiro a lei, sabe? Pra mim tem menos tempo pra sair. Ah, tá. E eu sempre gostei, sempre fuçado, sabe? Um dia ele falou assim, ô Mauro, você quer aprender a tirar a lei? Eu falei, quero. Então vamos arrastar essa vaca, é mansinho pra você tirar. Aí eu peguei, comecei a tirar, gostei. Daí em diante emendei, já comprar uma vaquinha, tirar leite, só que daí eu não tinha tempo pra negociar, mas eu tinha que tirar leite, né? Uhum. Aí, muito gostoso. Mas... Desse tempo, o que que você gostava de fazer mais, Mauro? Andar a cavalo, comprar galinha, comprar porca, comprar leitão. Negociar. É, negociar. É. Trocar cachorro. Trocar cachorro? Trocar. Mas por que trocar cachorro? É, porque às vezes o cara tinha uma cadela lá que cadela ninguém gosta muito, né? É. Eu ficava de olho, se a cadela é boa pra morder, pra mexer com gato, essas coisas. E eu tinha um cachorro mais bonito que a cadela dele. Ah. Só que o meu cachorro às vezes era um bunda mole, não queria trabalhar de jeito nenhum. Já entendi, já. Né? Aí eu, a cadela era, você falava, pia. Já ia lá buscava o boi, você sabe? Uh-huh. Mordia na hora certa, parar na hora certa. Aí eu ajeitava o cara, ô rapaz, eu tenho um cachorro lá, bom de lábio pra caramba. Você não quer fazer um rolo na sua cadela? Eu quero tirar umas crias dela, mas não queria tirar cria, nada, eu tirar cria, né? Cria era pegar a cadela dele. Eu troquei com o rapaz assim uma vez com um cachorro que chamava Zag, numa cadela que chamava Led. E você lembra os nomes ainda? Lembro. Rapaz, uma cadela policial, eu sentado assim, o cavalinho tava lá no canto. Eu falo, Led, vai buscar. Ela ia lá, o cavalo já olhava, né? O cavalo vinha correndo, ela ficava dando guarda embaixo de mim, de medo da cadela morder no pé dele, mas ela não mordia, ela ficava abaixadinha, assim. É. Eu botava o cabelo no cavalo, arriava, ô Led, vamos. Ela vinha pulando meio pra perna do cavalo, assim, andava o dia inteiro junto comigo. Uhum. Ô Mauro, você tá falando de cavalo, cavalo de cachorro, vocês caçavam? Eu não. De caçar assim não. O pai também não? Não. Meus tios, o Livinho, o Olívio, caçava muito. Eu ia junto com eles, né? Aham. Aí já era outros cachorro americano, né? É. Esse lugar aqui, eu já chegava. Teve época quando tinha muita roça, matar 5, 6 pacos numa noite só. Sortava os cachorros, ela saía nesse traço, né? Era época do pinhão ou não? Não, de milho. Do milho, elas vinham no milho? Vinha no milho. Tava cevada, que era roça, tudo, né? Então, antigamente, né? Hoje é o porco do mato que bate, né? É. O javali. Mas a paca também vinha comer as... Vinha. E aí, vocês, como é que vocês controlavam isso aí? Era caçando mesmo? Era caçando. Mas como? O cachorro avisava? O que é? Ah, o cachorro... Você soltava o cachorro na roça, os cachorros já ouviam, por exemplo, lá embaixo. Já podia esperar na perna da ponte, que ela vinha pela estrada. Ah, tá. Que era mais fácil para correr do cachorro, né? Uhum. E o cachorro vinha, só que para cima, que ninguém matava. Aí é tudo caverna, sabe? A água é tudo subterrâneo. Uhum. Se passava para cima do rio, ninguém matava. Não conseguia mais. Não pegava mais? Não. É só daqui para baixo, senão aí fechava aqui. Uhum. Mas então a paca também, às vezes, dava prejuízo na roça. É, mas era muito bonito e gostoso, né? Gostoso, né? A rocinha pequena, quando ela batia, coitado. Tá tendo um saracura ali. Ela vem pegar ali, né? Vem. Nossa senhora, é difícil pegar esse bicho, é meio arisco, né? Aqui tá perdido com o sumido tratado dela aí, né? Esse milho, eu tô filmando ela ali. Nossa, eu nunca peguei uma saracura assim, bicho. É? Então, aqui... Não, porque não, ninguém serva elas, né, assim. E eu tô servando. Aos poucos estão... Então a paca de vez em quando batia aí, batia. E dava prejuízo. Dava. Mas comia demais, né? Comia? Comia. Só que a paca dá menos estrago que o javali, porque ela come, pô, ela come muito, ela aproveita mais e come menos. Entendi, porque ela come o mais. O javali não derruba, larga ele e vai embora. É. Faz até ninho em cima da própria espiga. E acaba não comendo nada. Caramba. Ele vai mordendo, vai apodrecendo, sabe? Sei, sei. Agora a paca, se ela derrubar umas duas espigas de milho no chão... Ela come tudo. Come tudo, come até a terra.
Então ela não dá muito prejuízo. Sei. O javali, bicho, fica. Nossa senhora. Não sobra nada, né, nada. Do javali. Não sobra nada. Quer dizer, não sobra nada e sobra as espigas pra metade ali, né? Ih, que dó. Ô Mauro, e brincadeira de criança, vocês brincavam? Ah, mas brincadeirinha assim, bolinho de gude, né? Jogar futebol, nunca joguei, meu pai não gostava de jogar. O pai não gostava? Não, isso que era coisa de vagabundo. Mas o pai não nunca bebeu? Não. Nunca bebeu? A única vez que ele bebeu, ele ficou bêbado. Foi aquela vez. Bebedeiro. Só ele que dá exemplo a nós e eu, meu irmão, viramos uns pingaiá desgraçados. É. Mas tão bem, graças a Deus, passamos essa fase. Mas o que, que você acha? Às vezes, assim, um pai que reprime muito, não deixa fazer, não atiça nos filhos a vontade de fazer o contrário? Atiça. É pior. É pior, né? E aí desperta na gente aquela curiosidade. Curiosidade, né? Por exemplo, fumar, nossa, até hoje eu não fumo perto deles, né? Mas ele fumava. Mas ele parou agora? Ele parou. Você tá esperando o quê pra parar? Eu não, fica velho, né? Não chegou a hora. Não chegou a hora. A hora que eu tiver, se Deus quiser, que eu tiver montando meu cavalo, mexendo com meu gadinho de novo, ou montando meu trator, plantando o que tinha no carro da enxada, eu vou parar de fumar. Porque aí eu tenho outra coisa pra fazer, né? Que se eu pegar na enxada uma hora dessa, eu não vou ter tempo pra acender. Ah, não vai ter tempo de acender, né? Porque agora, se eu parar de fumar, eu tô perdido. Eu tô de boa. Eu tô conversando com o Ciro, até emocionei aqui. Senão eu já tinha fumado uns 4, 5 cigarros. É. Meu cigarro fica tudo... Mas, ô Mauro, você precisa se ocupar com outras coisas, então, rapaz. Tem coisa, né? Eu tô, né, mexendo com esse negócio. Com a mandioca. Vou usar a cabeça, né? É. Senão eu tô perdido, cara. Ali eu tenho conta pra pagar, eu tenho conta pra receber. Então você fica vendo essas coisas, né? Mas e gente conversar com você, não vem aqui sempre? Ah, vem pouco. O pessoal não tem paciência, né, Chico? Como não tem paciência? Ah, vai lá no Mauro. Mas sua conversa é boa. Mas não é todo mundo que gosta. Não é todo mundo que tem saco pra ouvir. Ah, é. Ou se não, já escutou essa conversa, vai escutar de novo. Não, que muitos já sabem tudo. Já sabem tudo isso aqui que você está falando, né? Agora, esse dia eu falei para um amigo meu, falei, rapaz, eu não vejo a hora de poder estar um boizinho assim, eu não vejo a hora de poder meter o corno no boi no boizinho e fazer o que eu fazia antes ali. Deixar ele rodopiar comigo na areia, meu, 8 segundos. O cara virou a cara e falou, pai, você nunca mais vai fazer isso. É. Aí dá um tom na gente, cara. Eu penso, mas coitado, você é boba, pai. Meu pai lá, que me fez... Falou pra mim que eu vou fazer de novo. Não igual fazer antes, mas agora posso até montar a cara pra trás. O dia que eu for fazer. Mas você vai mesmo, então? Boa. O dia que eu for montar no boi, que eu vou chamar você. É, mas é isso que eu tava pensando. Boa. Você chama eu, que eu quero filmar isso aí. Ô Mauro, eu falei, cheguei aqui, falei que foi 2 vezes que você renasceu, né? É. Mas você falou que foi mais? Foi. Então, eu casei em 87. Eu fiz aquela casa e casei e vim morar aqui, né? Aí depois eu fiquei um tempinho que a mulher rabichou ali para São José. E eu já trabalhava com caminhão de leite aqui. O irmão dela queria que eu dirigisse um caminhão para ele lá, sabe? Tinha comprado um caminhão novo. Oi? Olha o Passo Preto, né? Começando a chegar. Nossa, tem pomba, Passo Pega Preto. Isso. Tem tudo. Não, ali é a pomba. É. Ah, não, a pomba é mais arisca. Fugiu na hora que eu mexi. Tá achando que é espingarça. Capaz que ela sabe. E... aí eu fui para São José, só trabalhei um pouco no caminhão, trabalhei em São Paulo. E São Paulo, você se deu bem lá? Ah, trabalhei 2 anos lá dentro, não gosto não. Deus me livre, muito ruim, cara. Mas é ruim por causa do quê? Ah, o ar é muito ruim, eu não consigo lá, meu olho arde demais, eu choro, eu fico lagrimão o tempo todo. Sei, sabe? Poluição, né? Poluição. Daí eu voltei de novo, então foi... Aí depois, eu acho que em 88, foi a primeira acidente que aconteceu comigo. Minha irmã casou a caçula. Eu fui padrinho de casamento dela, sabe? Eu já morava em São José. Aí eu aluguei um Fiat 147, que era porcaria lá. Sei, aqueles quadradinhos. Lá vinha ser padrinho dele de casamento dela aqui em São Brasil. E a festa era aqui na Cachoeira. Daí vieram aqui na Cachoeira, ajudei a matar a vaca, fizeram um churrascão na valeta, assim, sabe? No meu casamento. Foi assim também. Naquela época era tradição. Cadê as fotos disso, mano? Deve ter, né? Alguém deve ter, né? Alguém deve ter. É. Aquele espetão de bambu. Nossa senhora. A ama desperdiçava a carne, rapaz. Puta que pariu. Aí, no mesmo dia que ela casou, uma ex-namorada minha chamada Ney também estava casando em São Francisco. Uhum. E dali eu saí e falei, vou lá ver a Ney de casar, né? E aí você já estava chutado, né? Ah, não tinha bebido. Não tinha bebido. Não. Eu não bebia. Quando eu era sorteiro, não, nunca bebia. Uhum. E peguei o Fiatinho, rapaz, eu,
um ex-cunhado meu, o Sidney, que é meu sobrinho. O Sidney que foi com a gente lá para a Aparecida, né? O Sidney estava no 147 com o meu Chico. Depois que eu fiz a curva da cachoeira lá, eu passei o Ineu, a Lúcia e a minha mãe que estava no Fusca. Eles estavam devagarinho, eu peguei e ultrapassei. Do que eu ultrapassei eles, eu não sei o que deu no carro, cara. Eu acho que eu tive uma ameaça de AVC nesse dia. Escureceu tudo, eu não vi mais nada. Eu caí de um lado, tombei o carro do outro. Deu uns 4 piruetas no meio da estrada. Aproveitando só os pneus. Caramba. Eu achei essa parte aqui da cabeça de mim. Mas você percebeu que ficou todo preto? Você lembra? Eu ainda falei, o Sidney disse que eu ainda falei, você seguro que não vai capotar. Diz que eu falei meio enrolado assim, sabe? É. Mas eu caí, no que eu caí, eu puxei o carro pro lado do barranco, o carro deu uma virada assim, capotou. Se não, aí passa o barranquinho pra baixo, aí rodar lá rodar embaixo, pra baixo, no posto de ouro lá, e rodar uns 500 metros de pirambir, pura pedra. Aí é outra história. Bom, ali não salvou tudo. Aí... Mas aí o que que aconteceu? Bateu sua cabeça? Bati a cabeça. Desacordado? Aí fomos pro hospital, né? Aqui não tinha hospital. Fomos na UP de São Francisco. Depois vai pra São José, ver o que tinha acontecido. Eu tava tudo amassado essa parte aqui, sabe? Dando pronto-socorro. E fiquei com a dor uns 15 dias, cara. Aí, depois, uma semana que eu levei o carro lá pra devolver, né? Tinha seguro, tinha tudo. Era a locadora? É. Aí o cara da locadora falou, nossa, mas esse carro não podia ter alugado, né? É impróprio pra isso, muito velho. Mas devolvi lá, não gastei nada, só fiquei arregaçado. Dei sorte que todo mundo saiu bem, podia ter morrido todo mundo, né? Aí outra vez eu empresto o carro de um policial aqui em São Francisco pra ir em Monteiro Lobato, perto do Pesqueiro Pantanal, travou o volante descendo um Chevette. Caramba. Descendo, travou o volante comigo, acabou o freio, só que numa pedra mais alta que essa gruta aqui, ó. Passei por cima da pedra, dei 4 piruetas no meio do asfalto lá. Aqui, ó, Marco. Quebrei tudo no volante. Bom, saí vivo. E vai, maior panhão de ar, fui trabalhar lá. Aí eu já tava bebendo pra cacete. Na época eu bebi muito, não aprontei muito, não aconteceu muita coisa ruim, não. Não sei se porque eu tinha medo de fazer alguma coisa. Não, bebi, não vou fazer, né? Mas lá, bebendo muito, de repente, eu vi que eu não tinha como parar, mas vim embora pra cá. Eu vim nessa casa aqui mesmo. Isso foi em 2000. Já no ano 2000, já. Um dia, eu acordei com a dor, aqui assim, Eu não conseguia baixar, não podia fazer nada. Eu chamei o Sérgio Morales, falei, Sérgio, leva na UPA. Isso foi em 30 de setembro de 2000. A sua memória tá intacta, né, bicho? É. 30 de setembro de 2000, fui pra UPA, da UPA fui pronto-socorro, chegou lá, eu tava com pancreatite aguda. Cara? Pancreatite aguda. Daí fiquei lá 16 dias internado. Aí juntou abstinência de cigarro, abstinência de álcool. Nossa. Eu comecei a ter infarto, infartei 3 vezes. A Lúcia, minha irmã, chegou lá um dia, o médico tava com o aparelho no meu peito, assim, sabe? Bombando, e pegaram e falaram pra ela, não tem mal que, não tem o que fazer, não. Ele não reage, disse que vai, não vai, pode começar a rezar por ele. A Lúcia lembra disso. Aí, vim embora do pronto-socorro, rapaz, meu, vim, parecia, eu não conseguia nem andar de fraqueza. Aí já voltei, só bebia, não bebi mais, né? Foi só fumar um cigarro depois e pronto. Já não bebi mais. Quando foi 2000? Foi em janeiro de 2001. Eu já tinha amizade com a Elisandra, que é a mãe dos dois filhos meus, guardou os dois últimos, né? Que a Elisandra é a irmã do marido da minha irmã, né? Eu já tinha amizade com ela. Ela já paquerava desde molecão. Ela gostava de mim porque disse que eu era meio louco, montava em boi, não sei o quê. Daí começamos a conversar, né? E ela tinha sido casada uma vez, não deu certo. Aí um dia encontrei com ela na porta da igreja de São Francisco. E conversando com ela assim, né? E ela falou, nossa, amor, você tá bem, cara? Você sarou bem? Eu falei, eu tô precisando de uma mulher só agora. Eu vou casar de novo. Aí a mãe dela tava junto, né, a dona Ivone. Falei, amor, você não tem jeito mesmo. Falei, dona Ivone, se não for com a filha do senhor, mas eu vou com outro. Eu preciso casar, tem que começar a minha vida de novo, velho. Eu nunca imaginava que eu pudesse envolver com a filha dela, arrumar mais dois filhos. É. Aí foi de 17 de janeiro.
Nem começar a namorar de novo, sabe? De 2001. Aí ficando namorando, ela morava em São José, eu ia na casa dela, ela vinha aqui em casa. Eu comprei uma moto, comprei dois níveis até. Dia 15 de setembro de 2001, eu já catei os móveis, já trouxe tudo pra ela junto, trouxe aqui em casa. No dia 15 de setembro de 2001. Aí moramos junto até 2009. Aí é que negócio, né? Não deu muito certo, ela é muito gente boa, muito ciumenta. Eu sou falante pra caralho, gosto de falar com todo mundo. Rapaz do céu, eu saí conversar com a pessoa na porta, chegar em casa, a mulher já tá com um pau esperando eu bater em mim já. Nossa senhora. Quem é que a biscata, se fosse mulher, falar, quem é que a biscata tá conversando com você? Às vezes até a Adriana aqui, se fosse mulher era biscata, se fosse homem era vagabundo, né? Sei. Aí eu falei, ah, não quero essa vida pra mim não. Não deu. É, e ela tinha problema pra engravidar. Até que de repente um dia, ela montando agora de espetinho e companhia ali em São Francisco, né? Vendia espetinho à noite, lá eu ajudava ela. Eu que assava as carnes, ela vendia, a irmã dela que vendia. Aí às vezes ela ficava até mais lá. Eu deixava tudo pronto já, né? E eu ficava mais aqui, né? Até bom, nós não brigávamos muito. Ela estava fazendo o que queria, eu fazia o que queria, ficar sozinho também. Eu sentava na vara e fazia meus garrinhos de pai, ficava ali gostoso. Tranquilo, né? Até que um dia, rapaz, ela pegou e falou pra mim, nós já estávamos brigados, né? Ela falou, amor, eu tenho uma coisa muito importante pra te falar. Você vem aqui no espetinho hoje? Eu falei, vou. Falei, é grave? Ela falou, não, é quase. Mas vem aqui. Falei, mas quase, eu fiquei desesperado, peguei a moto, fui lá, cheguei, eu falei, o que aconteceu, Isana? Ela falou, rapaz do céu, esse dia eu levei um choque. Ela falou, você não sabe uma coisa, eu tô grávida. Falei, o quê? Eu já tinha um moleque com 20 anos. Na época, né, ele tinha, hoje ele tem 28, né? Do primeiro casamento. Eu perdi o chão quando ela falou, eu não sabia se era alegria ou se era susto, né? Uhum. Eu sei que eu... Não sei, não fiz a coisa certa ou errado, mas fiz o que no tchan eu fiz, né? Falei, Lisandra, você não esperava que você falasse pra mim que você tinha problema pra engravidar, apesar que ela tinha feito tratamento e eu também andei fazendo, né? Eu falei, mas é bom demais, né? Você acho que nem você esperava? Ela falou, não. Eu falei, mas conte comigo. Tô junto com você, puder vier, eu já tenho um filho, mais um, mais dois, mais três, pra mim vai só somar. Então conte comigo. Rapaz, ela não me perdoou nunca mais por causa disso. Ela achou que eu já ia falar, ah, pá, né? Vamos pra casa então, já que você tá grávida. E não que eu caí fora, eu fiquei sem reação. Por Deus do céu, não é que eu quis cair fora, não. Mas você falou, conte comigo, mas não pra voltar pra casa. Não, né? Pra voltar pra casa, acho que foi o meu pecado, né? E essa mulher não me perdoou até hoje por causa disso, cara. Aí nasceu a Marília, que eu vou mostrar a foto dela pra você, que coisa mais linda. Já tá com 13 anos agora. E aí ficamos, briga, vai e volta, ela sai muito daqui para casa da mãe dela, sabe? A mãe dela mora ali no HF, e a mãe fica muito na cabeça da filha, atrapalha, começa a paparicar os netos, aí começa a bloquear tudo. Aí de repente, rapaz, vai que vai. Outro, vê o molequinho, aí eu dei pulo de alegria, falei, agora nós tava junto, né? Opa, vem o moleque. Quando nasceu a Marília, ela falou que eu não ia nem ver lá no hospital. Se eu for lá ver, ela ia chamar a polícia pra mim. Eu peguei a moto, fui na porta do hospital, entrei pra dentro. Quando eu cheguei, a Marília, assim, na bercinha, a Marília riu pra mim, cara. Nunca mais esqueço isso. Aí vem, e eu não sabia, depois ela grávida de novo. Eu falei, Lisandra, você não quer fazer ultrassom pra saber o que é o sexo? Ela falou, ah, não, mano, deixa quieto. O sexo, depois que nasceu, aí veio o nome e eu que escolho. É. Brava, é. O nome é eu que escolho, você não apita nada. Ô, Marlito, pra fazer eu apito. Ó, veio o Olavo, que tá mulher, a coisa mais linda do mundo hoje, tá com 11 anos também. 11 anos. É. E daí, bom, essa foi as partes boas, né? E eu comecei a trabalhar com meu trator, comecei a criar búfalo.
Cheguei a tirar 200 litros de vaca, de leite de búfalo aqui, 40 vacas, 2 horas da manhã, eu levantava para tirar leite. Quem ajudava você? Eu sozinho. Que é isso, Margo, cara? Tem as fotos, isso aí eu tenho foto. Esse você tem foto? Tem. Vamos ver as fotos. Vou mostrar para você. E fui feliz pra caramba nisso, bem tocando a vida meio sozinho assim mesmo. Só pagando pensão? Só pagando pensão. E correndo atrás do filho pra ver de vez em quando, que eles não deixavam ver. Mas escuta, esses filhos seus, assim, nenhum gosta de ficar um pouco aqui com você na roça? Ah, eles adoram. Adoram? Adoram. Mas a mãe não deixa nem a pau. É? Não deixa, que nem a Elisandra, por exemplo. Ela... Esse negócio de pandemia agora foi bom pra ela, né? É, porque aí não tinha motivo para não vir, né? É, eu sou do grupo de risco, né? É. Ela sempre argumenta, eu briguei tanto na justiça com ela para poder chegar perto das crianças, que ela não deixava, sabe? Uhum. A cada 15 dias ela vem com isso aqui. Sei. Vem passado mesmo, passar quase de... Uhum. Esse negócio da mandioca frita aí, deixou mais longe das crianças. Mais longe? É, aí ela pegou, dei um tanto de mandioca para ela, cozinhou, fritou, deu para as crianças comer, ou lava, ficou louco. Ah, pai, eu quero ficar aqui para comer mandioca frita. Aí, é dia de amanhã, é para eles voltarem de novo, sabe? Ela já não vai vir. Eles podiam ajudar você, né? É. Pessoa. Mas não tem nem na família, não tem parceria, Chico. É. Eu não sei até que ponto que eu errei, uhum. Só que se eu mereci e estou pagando, eu não acho justo. É. Eles têm a vida deles, fazer o quê? Eu sinto pra caramba deles não estar junto comigo, né? Você acha que você é uma pessoa difícil, não? As pessoas que eu convivo faz eu pensar que sou. E eu fico meio louco tentando entender isso, né? Sei. Eu que não sou muito fácil, acho que não. Mas você chegou a alguma conclusão ou não? Ainda não, estou perdido. Você está observando aí? Estou observando. Tá. Eu estou monitorando minha vida passo a passo, me vier o cara na monte, que eu estou errando tanto, cara. Sei. Né? Porque ninguém vive em função de ficar vivendo errando, né? Eu penso assim, eu quero corrigir sempre. Uhum. Quero ser cada dia melhor. Ou procurar errar menos, né? Então, mas que dói pra caramba, dói. Às vezes chega uma pessoa pra conversar comigo e eu já começo a me emocionar, sabe? Que eu sinto muita falta. Aqui eu tá lindo o cachorro, só o cachorro onde eu tô e tá encostado junto. Eu sento aqui, ele deita aqui. É, hoje ele não tá porque eu tô aqui, né? É. Mas ele sabe que eu tô bem, ele tá sossegado. É. Mas, ô Mauro, você já teve uma situação assim que você percebeu que você errou e foi lá e pediu perdão para a pessoa, não? Já. Já? Já fiz várias vezes. Já fez? Já. Ultimamente, eu lembrei, e eu tenho tempo para pensar, né? É. Eu morei no Buquirinho. E eu lembrei de um cara lá, o Guilherme. Do nada, assim, rapaz, meio de bobeira. Ele falou um negócio que eu não gostava, nós estávamos jogando bilhar, sabe? Ele falou uma coisa que eu não gostei. E eu falei para ele, ó, Guilherme, não fale mais isso, que eu não gosto. Tentando pôr um apelido em mim, sabe? Aí ele virou e falou assim, quem não gosta, você é um merda igual os outros mesmo. Chico, eu sentei o mundo nos olhos desse cara, rapaz. E joguei ele por cima da mesa de bilhar. Aí esses dias atrás, eu falei, puta, que lá merda. Não precisava ter feito tudo isso, né? E por coincidência ele tinha um filho chamado Thiago, meu filho chama Thiago, o filho dele gostava de mim pra caramba, sabe? Você acredita que eu procurei ele pra pedir desculpa pra ele e ele fugiu, cara? Ele fugiu? Fugiu, não sei se ele tá com medo. É. Aí eu tenho no WhatsApp, falei, ô Guilherme, você tá por aí? Ô, Mauro, eu tô mexendo com as vaquinhas aqui, ele mexe com leite também, sabe? Falei, rapaz, pode passar a tomar um leite uma hora aí? Ô, pode trazer uma garrafa e levar leite? Falei, eu vou sim. Daí uns 2 dias depois, até fui de táxi. Cheguei lá, falei, bom, eu tenho aquela lembrança dele, porque nós era amigo pra caramba. Só que aconteceu esse episódio já há muito tempo. Que aconteceu isso, mas eu não esqueci. Eu tava errado, ele também tava. Aí cheguei lá, a mulher dele, a mulher dele, a mãe dele lá na frente, ele perdeu o pai há pouco tempo atrás. Falei, ô, dona Odete, tudo bem, dona Odete? Ela, oi, Mauro. E eu de jeito que... Oi, Mauro, como é que você tá, Mauro? Nossa, fiquei sabendo que você teve AVC, cara. Eu falei pra senhora ver. A vida já acontece tudo, né? Mas já tô querendo ficar bom de novo. Querendo ficar bom. Conversando com ela. Falei, dona Odete, fiquei sabendo que o seu Gilberto faleceu. Eu vim aqui dar meus sentimentos pra senhora. O pai dele era muito amigo meu, né?
Ela falou, pois é, amor. Aí ele conversou, falei, e o Guilherme? Ela falou, o Guilherme tá na casinha ali em cima. Eu falei, eu posso falar com ele um pouquinho? O senhor chama ele pra mim? Ela falou, pera um pouquinho. Ela foi, eu vi o Guilherme passando na... Passar com um negócio, tipo um cabresto na mão assim, sabe? E eu encostar no carro. Eu falei, se ele quiser dar uma surda em mim, eu vou apanhar, não posso correr, pô. E já veio com defesa na mão. Mas ele viu, eu não fez nada, sabe? É. Ela foi e voltou e falou, Mauro, o Guilherme falou, se você quiser passar outra hora aí, agora eu tô ocupado. Tudo bem, tia? Não, tudo bem, eu passo outra hora. Só queria um minuto a palavra que ele dá pra ele. É muito importante pra mim e pra ele também, sabe? Falei, comecei a querer me emocionar, sabe? Aí ele virou e falou, não tem nada pra falar com você não. Rapaz, aquilo, eu ia pedir perdão por isso, né? Falei, tá bom. Falei, tá bom, Guilherme, outra hora nós conversa. Aí entrei no carro. Falei, tá bom, não quer falar comigo? Aí Deus viu que eu tenho boa intenção, né? É, fazer o quê? Mas eu ia pedir desculpa. Você ia pedir? Ia. E ele talvez vai ver esse vídeo, né? Ah, vai. É. Você, mas você não teve vontade de falar, não, eu tô querendo é pedir perdão pra você mesmo, você não saiu isso aí, né? Não, na hora eu não falei nada, que eu levei um susto, né? Ah, porque a reação aí dele, eu... né? Eu falei, não, mas, puta, ele precisa saber, né? Por que eu tô atrás dele. É. Só que se eu for começar a correr atrás, vai querer brigar de novo, né? É. É engraçado isso, eu já sou uma pessoa que pelo zap eu já tinha pedido desculpa pra ele, né? É, pra mim é quase, é bem parecido com o presença, mas você queria estar lá cara a cara, né? É, cara a cara. É mais forte, né? Mais forte. Aí, como eu não desisto fácil, passou uns dias, eu tô vindo lá do Sem Terra, eu tenho muito amigo lá no assentamento, sabe? O qual? Nova Esperança? É. Ah, você vai lá? Eu não saio, eu tô o tempo todo lá, Samuel de Ouro, tô trazendo de lá. Ah, você tá trazendo de lá? Todo mundo é amigo meu lá. Ah, você conhece alguém lá, não? Conheço, o Valdir. Ô, louco, eu tomei café com o Valdir ontem. O Adagilson. Ixi, o PTzinho. Seu Gessi. Isso. Conheço toda a turma. Quer lá. Um dia comigo lá? Vamos. Eu tô indo sempre lá. Eu preciso ir lá porque eu já fiz vídeo com eles e eu quero voltar lá. Agora achei motivo, pronto. Vamos lá, Orson. Vamos lá, daí eu levo você. Beleza. Tá bom? Eu tô pagando o carro, pai, eu pago você. Não, não precisa pagar nada, não. Vai, vai. Aí um dia eu voltei, falei, eu vou passar, vou mexer com o Guilherme de novo, né? Por coincidência, ele abriu uma porteirinha assim. Eu falei, o rapaz, ele tá ali. Desci do cara, fui lá, falei, meu amigo, você ajuda eu a andar? Ou ajudo sim, né? Falei, ah, tá mais manso. Tá mais manso. Aí batia no nome dele, como é que você tá? Ah, então vocês já conversaram. Já. É. Aí eu falei, o seguinte, Guilherme. A gente vai passando cada coisa na vida, né, cara? E vai, tem tempo pra refletir. E eu queria que você me perdoasse aquela cagada aquela vez. Não importa quem errou mais ou quem errou menos, mas eu tô sentindo muito culpado. E até você me perdoa? Ele falou, amor. O culpado foi eu, cara. Não tem que pedir desculpa. Falei, mas amigos agora? Ah, aqui, que legal. Ó, apertando de estratos ele meio fortão. Que legal. Ai, foi gostoso. Isso é muito bom, né? E eu senti um alívio no coração. É. Mas aquele negócio, errar a gente erra, né? Ô Mauro, e eu lembro que eu falei pra você no zap, que eu queria encontrar o Irineu, né? Não sei porquê, eu acho que o Irineu sempre foge de mim. Eu acho que acabou, rapaz. Ele acabou de passar, né? Eu acho que é, viu? É, talvez é a impressão minha, não sei. É porque, não, não é. É porque ele é muito ocupado, né? É. O negócio dele é frete, você tem que arrumar. Se eu arrumar um frete, pô, Rio de Janeiro não vai conversando, né? Aí você senta, vai virando a câmera, aí pronto, aí ele vai bater o caminhão pra dar atenção, porque vai morrer todo mundo. Tá bom. Não, por causa das histórias. Quando a gente tava voltando da Aparecida, aquela rumaria que nós fizemos de trator. Ele contou a história de Pedro Malazarte de um jeito que eu nunca vi ninguém contando, que ele emendava uma história na outra. É. Gente, era tão gostoso isso. E a história do pai dele, por isso, você lembra? Do pai dele não lembro. Você não lembra? Não, ele contou também? Contou, do caminhão de... como é que chamava mesmo? Tinha um caminhão que levava o pessoal pra... Ah, sei. E... a jardineira. Jardineira. É. Eu não sei como que o pai dele parece que tava...
Você tava meio com a cabeça pra fora, você põe alguma coisa e pegou um pau na boca. Ah, lembrei, é verdade, lembrei a história, lembrei, isso aí. Cara, aquele homem é muito bom pra contar a história, eu preciso pegar ele de jeito aí. É que a gente, ô Mauro, tá tanta gente convidando eu pra ir nos lugares, mas assim que eu não dou conta, né? É. E assim, eu acabo indo assim pelo coração, a intuição fala, vai lá agora, vai lá. Você chamou, eu vim. Quem mais que falou? Ah, o Rogério aqui, mora na minha casa, hein? É. Ele conhece você pelo YouTube, né? É, eu falei que você... mas é inquilino seu? É. Ele é de São Paulo? De onde é? Não, ele é de São José. São José. Ele mora ali. Aham. Uhum. E eu falei que você vinha aqui hoje, eu falei, você conhece o Chico Abelho? Não, não conheço pelo YouTube. É. Eu gostaria muito de conhecer pessoalmente, eu falei, vem amanhã cedo aqui então. Só que o bicho não vai levantar cedo, não. Não, mas é por isso que eu já venho cedo, porque os outros já... É. Depois que nós já fizemos o serviço, aí aparece a turma, né? O que é esse bálsamo que tem aqui? É o bálsamo de Nossa Senhora isso aqui? É. É o bálsamo de Nossa Senhora. Ué, eu não sabia que tinha isso, tem. Não? Tem. É? Tem. Mas isso aí você aprendeu com alguém? O que foi? É, isso aí é uma tradição já de família, né? Ah, é? Isso aí é um santo remédio, cara. Sim, eu sei que é remédio, mas pra que você usa mais? Ah, na verdade, eu como medicamento, eu nunca usei pra nada. É bom pra gastrite, azia. É. Eu comecei a fazer um negócio e tá dando muito certo aqui, ó. Que eu, é? Eu pego a funinha e põe dentro da garrafa d'água, eu tava tomando omeprazol. Mas é pra isso? E daí eu resolvi, agora os que tá confirmando pra mim que funciona. É pra isso mesmo. Só uns 3 dias que eu não tomo omeprazol mais. Uh-huh. Eu tenho uma queimação, rapaz. Então, isso é pra queimação. É? É. Deus do céu, vou botar por aqui. Mas como é que você teve a ideia de fazer isso, então? Ah, eu tava tomando água com gás pra curar a queimação, sabe? Ah. Mas não tava adiantando. Daí eu falei, vou pegar uma furinha, daí eu vou mostrar o PUC dentro. Né? Porque é o remédio de Nossa Senhora. É o remédio de Nossa Senhora. Mas é pra isso, rapaz. Olha, você vê? E eu deixo aqui o tempo todo. Daqui a pouco eu começo a beber ela. Aham. Uhum. Fica no sol aí tudo? Fica. Dentro da geladeira eu não ponho. E aqui eu começo a rezar, fazer minhas oraçãozinhas aqui e vamos lá. Falar nisso e as festas que tinha aqui, você lembra? Tinha a festa Santa Cruz, tinha... Tinha. O que mais que tinha de festa aqui? Santa Cruz, tem duas igrejinhas de Santa Cruz, né? Ali no Mar Embastião, tem outro lá na serra, lá em cima. E tinha festa? Tinha, o Mar Gostoso. Mês de maio, esquece. Mês de maio. É. Levantava aqui, massa e bandeira assim, né? Uh-huh. Ah, Mar Gostoso, cara. Nós ia a cavalo, então soltando foguete, só a cavalo. Tinha comida? Tinha. Mas era comidança ou era doce ou era pão? É, mais aqueles cartuchos de doce. Cartucho. Caseiro. Sei. Fazia leilãozinho. Leilãozinho. Bolinho, caipira. Era muito bom. Lá na Santa Cruz, os Martins dava muita reza em Santa Cruz e forró. Uhum. Toda semana tinha forró, sabe? Forró era com sanfona? Sanfona. É. Nós morávamos na Cachoeira, eu, o Nê, que mora em Andeara, e o Nelson e o Luiz lá da Lavra. O Sérgio, que mora aqui, nós pulava a janela de noite para ir no forró lá para cima, sabe? Vocês fugia? Fugia. Nós esperava o pai com a mãe dormir, nós pulava a janela do quarto nosso, dava certinho na porta da sala, sabe? Pulava a janela e fechava por fora aquela janelinha de... Sabe? A janelinha comum mesmo. Sei, aquela que não tem vidro, né? Isso. Nós pulava a janela e cascava no pé, ia lá pro forró. E o pai foi em 72, o pai comprou fusquinha verde, zero bala. Vocês não pegavam o fusca do pai, não. Né? É, isso não, né? Não. Aí eu não cheguei a pegar os outros. Chegou a pegar. Escondido? Escondido. O Sérgio, meu irmão, pegou e capotou lá no rio, acabou com o carro. Gente, deu perda total no dispositivo. Isso, e nessa época, né, pulamos janela, tudo bonitinho, pegamos a estrada fora, uma louca, uma beleza, cara. Quando a gente tava lá, quase chegando na perda do Zé Rosa, né? É. No matão lá pra virar pro Martins. Um farol de carro. Começamos a fazer uma filinha ali pro carro passar, o carro passou e parou, sabe? Quem era o pai? Eita, que barco! O Yang chapeuzão branco. Ah, vocês vão acabar sem vergonha. Não precisa correr não, que eu vou pegar um por um. Um por um. Entra aqui. Não, pai, né? Vai lá no Zé Monteiro, no forró. Vai merda nenhuma. Entra aqui todo mundo pra casa. E bravo, você já abriu a porta. Desceu, se deu a volta, pegou no meu pescoço. É dizer que eu era o mais novo, né? É dizer primeiro que... Não, pai, eu quero ir no baile. Eu vou levar vocês lá, então. Aí entrei no carro e entrou o resto também. Levou nós lá no baile, ficou com nós lá. Ah, ficou? Ficou. Ah, que primeiro legal. Primeiro eu vi meu pai dançar forró. E ele dançou? Dançou. Que
Que legal, cara. E nós passando, no outro dia, nós tiramos leite lá perto, saindo pro rofo, onde a mangueira tinha leite. Ah, é? Nem dormiram? Não. E às vezes, nós saímos em festa, final de semana, segunda-feira, ia roçar pasto o dia inteiro, né? Uhum. Aguentava pau pra caramba. Tinha mutirão, ô Mauro? Tinha, muito. Trocadia. Trocadia. Tudo era troca de dia, né? É. E não tinha negócio de pagar, eu vou pagar 50, 100%, não tinha esse negócio, não. Não. Por exemplo, não tinha WhatsApp, não tinha, pegava, ó, toquei passo aí pra roçar, vai 40 dias pra roçar aquilo lá. Já organizava, pegava um cavalo e saía. Pegava tudo que era parente, ó, tal dia, vocês podem ir lá pro mutirão nosso lá. O que vai ser de foice? É. Pode marcar? Pode. Rapaz, mas parecia gente um atrás do outro, assim, é uma delícia. Mas você falou 40 dias? É, por exemplo, se 40 dias ele pra roçar, vinha 10 peões uma vez, por exemplo, 4 dias, né? Então daí dava 4 dias. Dava 4 dias. Ah, tá certo. Por que que eles perguntavam se vai ser de foice? Dava pra roçar? Pra fazer o serviço, ver que serviço que ia fazer, às vezes era inchado, capinado. Ah, tá, depende do serviço, né? Tá. E daí não ia pagar os dias, né? E vocês não botavam fogo também quando ia plantar, não? Geralmente, para plantar verdão da seca, era queimado. O da seca queimava. Plantava na cinza. Ah, plantava na cinza. Vocês usavam adubo naquele tempo, não? Não, nunca usava. Nunca usava. Aqui, esse terreno nosso aqui, tudo que nunca usei adubo do lugar nenhum. Aham. Desde quando eu me lembro, gente. Só na terra, não. Só na terra. Só na terra. Então, tudo que produz aqui é orgânico. Certo. E o hoje você usa ou não? Não. Uma coisa? Também não. É terra boa aqui. Terra é boa. Eu fiz um curso pela Embrapa, fiz agora, terminei faz um mês mais ou menos. Eu aprendi a fazer essa parte da mandioca, eu aprendi pela Embrapa também. Ah, era online o curso, não? É. Ah, online. Online. Ah, então você está se ocupando bem. Não, eu ia falar para você andar na internet, que tem muita coisa boa. Eu aprendi a fazer o negócio da mandioca, aprendi a fazer clone. De qualquer árvore frutífera. Clone? Tipo, é. Ah. Posso clonar, se eu quiser clonar, se Deus quiser, eu vou clonar essa goiabeira aqui. Porque ela é boa? É. Tem 3 pés de abacate, eu vou clonar todos eles. Mas você clona com, tem alguma coisa especial, algum produto? Não, né? eu aprendi a fazer, eu vou pegar um galinho dele e faço um enraizador. Como é que você faz esse enraizador? Eu faço com lentilha. Lentilha? É o melhor enraizador que existe. Mas com a sementinha da lentilha? É, você compra lentilha, você coloca ela num pratinho, tipo uma forma assim. Você põe ela ali e põe água. Aí você pega papel higiênico, vai molhando e põe por cima, faz a cama que faz, né? Sei. De um dia para outro, você vai puxar o papel, tá tudo branco de raiz assim. Sei. Tá tudo grudado, sabe? Daí você tira o papel. Esse é o enraizador em pó. Ele sai, eu consigo fazer ele em pó, né? Entendi. Daí eu tiro todo o papel, coloco ela num papelão, coloco no sol, deixo um dia no sol. Aí você vai fazer assim, ó. E esse pozinho é que vai dar o enraizador pra você usar? Isso. Eu sei que a tiririca também, aquela batatinha da tiririca, funciona também, não sei que jeito. Eu acho que o sistema é o mesmo. É. Aí você pega, por exemplo, eu vou ali e corto um galho, qual que eu quero. Eu vou cascar certinho a parte dele, vou colocar naquele raizeador ali. Em 5 dias ele começa a criar raiz. Dali eu já posso levar para o vasinho. Precisa manter úmido só, né? Dali eu vou já, por exemplo, vasinho, põe a terra que eu já tenho compostagem, né? Vou lá, colocam raiz ali e já está feita a muda. Que legal, João. Em 5 dias eu faço. Olha, isso aí é novidade para mim, não conhecia, Conhecia, eu vou começar a fazer, eu vou chamar lentilha. Lentilha. Bacana. Com feijão também dá. Feijão também dá. Ah. Olha só. A hora que eu começar a fazer, eu vou chamar você pra você ver. Tá, chama assim. Eu acho interessante essas coisas, viu? Porque pra gente pegar uma muda mais rápida, né? De uma planta que a gente sabe que é boa, né? Ô, Chico, vou ter que mexer aqui. É isso, vai. Vai dar uma andada aí. Olha, você viu um pouquinho que eu parei. Já isso, pode fazer esses exercícios aí. Eu também não posso ficar muito parado, né? Você quer pegar uma cadeira pra você sentar aqui, não? Não, não tem problema, não. Eu adapto bem as coisas. É. Essa água aí que corre aí, por onde que eu chego nela pra filmar? Lá no rio? É. Você tem que ir ali na porteirinha, hein? Ali na porteirinha? É. Aqui, né? Então eu vou lá. Eu vou lá filmar enquanto você... Vai lá, eu vou no banheiro. Isso, vai lá, vai lá. Aí andar um pouquinho. Que hora que o povo chega aqui? Povo? É. Ah, pras 8 horas já é às 8 ou não?
Ah, capaz de não. É, já é 8, claro. É. Então é. Deve estar chegando. 8 horas eu tô chegando aí. Tá bom. Eu já comendo meter o pau. Legal, vou pegar água lá. Vai lá, eu vou abrir aquela porta ali pra você tirar a foto. Ah, tá bom. Cadê o Beco? Ei, Beco. Cadê você, Beco? Cadê você, Beco? Ei, cadê o Beco? Cadê o Beco? Fogo pagou já, né, Mauro? Tá pagando, Chico, quer uma bolachinha? Não quero não. Obrigado. Eu tava, levantei, pedi uma tonteada de fome, falei, eu vou dar carçada nesse caminho. Nossa, eu entrei lá dentro d'água até. Tá difícil de entrar, molhei tudo. Mas peguei umas imagens boas lá. Você filma os pés de abacate meu também, por favor? Filmo, pode deixar. Filmar essa paisagem aqui também que é bonita aqui. Esse abacate qual a qualidade que é, ó? O nome dele, hein? Mas ele é bom. Bom. Bom porque você quer fazer mais dele, né? Não vou fazer mais, vou clonar uns 10 pés desse. 10? É, Deus quiser. Mas você vai plantar aqui mesmo? Vou plantar por tudo aqui. O abacate é um negócio muito, muito bom, sabe? É, saudável. É, não, e até pra exportação também, tá tendo e tá investindo alto em abacate, sabe? É. Virou aquele agronegócio, sabe? Mas tem um outro também que eles chamam de avocado. Que aquele lá é mais chique e é mais caro. Eu não sei se dá bem aqui, mas eu sei que esse aí é o que a turma tá valorizando mais, sabe? Eu sei que você vira aqui com comida, tudo. O que você faz de comida aqui pra você? Olha, eu cozinho quase de tudo. Só tô com problema de ovo, com ovo. O ovo vai quebrar com a mão só, às vezes ele estoura minha mão. Ah. Faço bolo, faço tudo. Faço bolo de mandioca. Quer comer mandioca cozida? Eu vou cozinhar pra nós. Não, agora não, mas não. Depois mais tarde pode ser. Eu vou cozinhar, pega que aleijar, vou cozinhar pra nós. Daí você come com açúcar, do jeito que você gostar. Eu como, eu gosto com sal. Então você vai propagando, vai ajudar a vender. Isso, é. É bom? Ou se quiser fazer frito, também eu como frito, não tem problema não. Uhum. A turma tá demorando pra chegar, hein? Uhum. Mas hoje é sábado, será que é por isso? Às vezes é isso, né? Eu vou passar pro WhatsApp seu do tempo antigo, do Zé Bétio, de radinho, lamparina. Tô com tudo aí no celular. Escuta, vocês tinham rádio em casa ou não? Tinha radião a pilha, assim, eu tinha hora pra ligar o rádio, até hora da Hora do Brasil, só que meu pai não deixava ligar, eu escutar mais, né? Escutar a Hora do Brasil. É. E música? Ah, o tempo, quando o pai deixava, né, eu ouvia. É. Em casa não tinha luz elétrica, até um tempo não tinha, né? Não tinha. Não. Tudo na lamparina. Tudo lamparina. Na hora tudo preto. O que vocês comiam, o Mauro? Assim, café da manhã, por exemplo, o que era? Fazia café de garapa ou era café com açúcar mesmo? Quando eu comecei a trabalhar na roça, nós já produzíamos café, sabe? Ah, vocês produziam café? É, socava no pilão, torrava. Torrava naquela bola ou na panela? Na bolona. Na bolona. Minha mãe tinha torrador, né, e fazia isso. E a comida de manhã sempre era mingau de fubá, sabe? Tipo uma polenta, doce. De manhã cedo? De manhã cedo. Pão nem existia? Não, nada disso. Manhã não fazia uma broa, às vezes um bolo na panela? Fazia aquele João deitado, parece, né? João deitado. Fubá. Enrolado na... Folha de bananeira, folha de caetê, mais gostoso, hein, cara? Nossa senhora, parece que ia colocar a pimenta do rei no meio. A mãe botava a pimenta do rei no meio de João Deitado? Eu acho que era a pimenta do rei, um negocinho que dá um gostinho, sabe? Ficava meio... Erva doce. Erva doce. Acho que não era pimenta do rei.
Me corrija, cara. Você viajou, né? Não, você tem eu que nunca ajudar. Vi botar pimenta do se você botar uma travesseira na gravação, eu vou falar que eu não assumo pelos meus atos. Tá bom. Eu boto pra você assinar aí que eu não assumo pelos atos. Não, mas eu achei estranho, mas podia ser também, se fosse salgado, né? Algum botava pimenta do reino, né? E verdura, vocês comiam o quê? Tudo. Que produzia na terra, tudo. Tinha uma horta muito grande na frente de casa, assim, né? O serviço nosso ficava mexendo na horta o dia inteiro, né? Acordava cedo, já ia lá. Vocês mexiam na horta? Na horta, o dia inteiro, desde molecadinho. Olha só. Criançadinho. Cada um era responsável pelo canteiro. Ó, o do Mauro a alface, do Sérgio a couve, da Lúcia a cebolinha, o Ney vai plantar alho, era assim. Comia alface, às vezes não é regular, pô, o canteiro de alface é o meu. começava a querer dar brigas, né? É, por que alface era mais gostoso trabalhar na alface? É, mais fácil, né? Mais fácil. Ficava mais rendido, ele é rapidinho, né? Ah. Estantina ficava, por exemplo, que era o dono do canteiro de alface, o cebolinho tava precisando amanhã esse alface, tava tudo grande. Mas né, só mandioca, eu fui criado com mandioca, né? Comia mandioca o dia inteiro. Minha mãe fazia aquele bolão de mandioca, era mandioca cozida, mandioca frita, todo jeito. Fazia queijo. Fazia queijo. Fazia. Mas então, essas coisas de horta, o pai vendia alguma coisa ou não? Tudo mais pro consumo mesmo. Mais pro consumo, porque tinha muito irmão, né? Muito filho, né? Engordava muito porco, sabe? Ah, engordava porco. Eu tava... Você quer sentar aí? Não, só vou mostrar um negócio pra você que eu lembrei ali. Quiser comer mais aí, hein? Eu não posso esquecer de guardar. Se vem um gatão aqui, desgraçado, come tudo. Não, então guarda, é. Vou guardar já com você. Isso aí é broa da padaria. É porque é da padaria. Sim, eu comprei. Tem que guardar mesmo. É, coitado, eu fazer isso aqui, Chico. Eu fazia de jeito nenhum, cara. Tinha que vir aqui, tinha que ter dois, pra boa. Dois pra te ajudar, né? É. Meu sobrinho caiu. O que você quer mostrar aí? Tá aqui fora? Tá aí. Lá na casa que nós crescemos, tinha um tanque comprido, era bica d'água, sabe? Aham. Então minha mãe pegava os baldes de leite, as vasilhas de leite, eu tava fazendo aqui ontem, eu lembrei dela. Não tinha água dentro da casa? Não. Tinha uma bica d'água lá. Uhum. Então minha mãe pegava, por exemplo, vasilha de leite, deixava de molho para lavar, sabe? Certo. Aí com a nata do leite, batia uma água limpa ali, já tinha um cheirinho de porco. E sempre aí tinha, eu levava lá no serreiro, levava o milho, fazer fubá, sabe? E trazia o fubá. Mas o que que tinha lá? Tinha um... Moinho. Tinha um moinho? Sim. De pedra? De pedra. Aí o que a minha mãe fazia? Ela pegava esse resto de leite que ia tirar da vasilha, já tinha um baldão do lado ali, colocava fubá, um pouquinho de sal, eu socava o resto de leite em cima, já pegava. Mauro, tratava teu porquinho. Rapaz, eu saí com a caneca na mão assim, eu tinha uma sorte com porco, eu comprei o porquinho uma vez por... Não me lembro se foi uma semana de serviço que eu trabalhava na foice, né? Comprei da mulher o porquinho, deu 14 leitão. Nossa! Rapaz, vingou comer. Tudo? Hã? Vingou? Tudo, cresceu tudo. Olha. Então aproveitava tudo, sabe? É, até a lavagem isso. Da água do. Ontem eu tava fazendo isso aqui, eu falei, cara, não precisa arrumar um porco, né? Tem um porquinho aqui. Agora já dá, né? Agora dá, ué. Aqui pra você ver, eu faço um acesso pra ele pra botar um coxinho e deixa que ele fique solto aí. Uhum. Ah, pro pasto? É, vou fazer isso. É o melhor, né? Próxima vez que você voltar, se Deus quiser. Já vai ter porco. Já vou ter um porquinho aqui. Que legal. Se ele for pra casa do vizinho, eu já ouvi o vizinho, ó. Trata bem dele, manda de volta pra mim. Porque ele vai comer, né? Já que o javali pode comer tudo, o meu também pode. O meu também pode. Ô Mauro, e assombração? Você tava contando que vocês fugiam de noite, né? Vocês nunca viram nada diferente assim, pastor? Ah, chegamos a ver assim. Cheguei várias vezes. Ali na Vale da Cachoeira, uma vez estava eu e meu irmão lá. Nós fomos pegar cavalo para tirar leite lá na serra. Aí fechava os cavalos, sabe? Uhum. Eu nunca entendi o que foi isso. Tinha um cavalo preto, nosso lá, mão chapa de um cavalão, rapaz.
E uma égua nossa estava parida lá perto. O pai falou assim, oh, pra mim, com nem. Lá vocês dois lá e tira. Opa! Tira o cavalo preto lá da vara, que ele vai correr atrás do potrinho da égua. Já tava escuro, né? De cima, atravessando a estrada e fomos. Eu nem meu irmão, sabe, com a cabeça na mão. Rapaz, na entrância do lado da máquina de arroz, a égua tá deitada com o potrinho lá perto. Tem um coqueiro lá ainda. Falei, ô Ninho, mas tá tudo certinho, né? O potrinho tá deitado lá. Aí falei mesmo, daqui a pouco, apontou o cavalo preto, esse cavalão, sozinho, parecia que a crina do cavalo tinha 1,5 metro de altura. Você sabe, peso um cavalo muito grande, mas correndo, cara. Passou em cima de nós, né? E saímos atrás de um curso, assim, passou no regaço, lá na frente tinha um bambu. Parece que fez. Saiu alguma coisa de cima do cavalo. O cavalo deu que assentar, quando estivesse numa pista assim. Deu, subiu? É. Tô contando você também. Não podia ser o Saci, né? Mas eu não vi o filho da mãe, eu ia montar na garupa dele. Sempre pegar carona nele. Ó, mas nós, eu nem, rapaz, viramos o cinto pra trás. Chegamos lá, o pai. E aí, tá tudo certo lá? Não, pai, a égua tá deitada com o potrinho, né? Ah, mas eu vi um brilhão de cavalo, mas nós não contamos o que era, né? Não, mas tá tudo quietinho. Aí eu nem dormi num quarto só, né? Podemos rezar pra não pegar o potrinho, né? Se aquele negócio passar por cima do potrinho, eu tô morto amanhã. Eu nem falo, nossa senhora, vamos lá, minha morte, um abração lá. Falei, para de falar, cara, nós dois cochichando, né? Aí, putadinha, minha mãe. Tudo em volta, minha mãe, sabe? A mãe levantou, bateu na porta do quarto, que vocês estão cochichando, teu pai quer dormir. Fica quieto. Falei, mãe, né? Vi uma abração lá embaixo, mas pra mãe nem contamos, né? É. Mas então, reto pra dormir. Vocês são pior que Saci. Vocês são pior que Saci. É, nossa senhora. Mas foi a única vez que nós vimos. E ali tinha, disse que tinha muito lobisomem, né? Nesse aí, lugar. É. Meu pai encontrou várias vezes. Meu tio do outro lado lá. Mas eu nunca vi. Nem quero ver. Você não quer ver? Não. Não faz questão? Nem, não, a mínima. Mínima? Não. Se for do bem, mas do bem diz que não é, né? Deixou eu fritar porque ele só funciona um braço, né? Então eu falei assim, não, melhor eu fritar, com medo de derramar alguma coisa. Tá? Então agora eu vou experimentar para ver se vale a pena o produto dele, né? Você quer experimentar primeiro ou não? Não, experimenta você primeiro. Não, é assim, para ver se tá do jeito, porque como fui eu que fritei... Deixa eu ver, então eu vou. Tá aprovado? É, para dar inveja mesmo, hein? Mandioca de verdade. Delícia, gente. Pô, demais, hein? E eu com fome aqui, então? Ô, Gê. Vem comer também, Gê. Vem dar seu palpite aqui. Rapaz, eu não sou suspeita da nota, né? Nossa, pode dar. Eu já falei que é ótima. Ainda mais no fogão de lenha. E eu aprovo, assino embaixo. Daquela caneta aqui, ó. Boa demais a conta. Nossa, mas como é gostosa. Não, pra ficar melhor no fogão de lenha, faltava só banho de porco, porque o resto tá perfeito. E eu não quero conversar mais, não, eu tô babando. É um papel aqui. Quer aparecer aqui experimentando, Rogério? É. O Rogério tá meio tímido. Tava em câmera.
Ó, ofereço pra vocês aí, ó, gente. Tô certo, obrigado. Então quem quiser, liga pro número seu aí e encomenda, né? Com certeza. Ó, se prepare porque a turma vai encomendar, viu? Deus abençoe. Que se todo mundo gostar como eu tô gostando, cara, isso aqui eu tenho que comer todo dia. O pessoal, tem umas turmas aí que assistem, eles querem vir aqui. Pode fazer. Pode vir. Igual eu falei pra você, se for igual nós ou melhor um pouquinho, não tem importância. Não pode ser mais ruim que nós. Então tá bom. A vontade da casa aqui é nossa. Então nós conversamos com o Mauro, combina com ele o dia certinho. Tá bom? Um abraço aí com todo mundo. Obrigado, Mauro. Um dia de sítio. Dia de sítio. O próximo dia vai ser um dia de assentamento. É. Terminar de mostrar aqui. Ô, oh, mas tá bom demais, hein? O negócio é muito bom, né, bicho? Eu vou dar uma mexidinha aqui. Isso, pra parecer que você tava fazendo alguma coisa também. Mas esse cara é palhaço mesmo. Aí cara, dá uma olhada pra câmera agora, dá aquele sorriso. Eu não posso virar muito rápido, se eu virar eu caio em cima da panela. Ah, perde equilíbrio, né? É. Tem que ser bem devagar. Tá já quase saindo. Já foi. Ah, quer falar? Quer falar? Tá quase saindo a outra aqui. A última, né? É. Nós vamos dar conta dela, viu? Vamos, com certeza. O que você acha? Cara, mas tá boa demais, hein?